Ok, eu me chamo Rafael Detone, sou representante de licenciamento da marca Monsoy, uma marca de sementes da empresa Monsanto. E junto na quinta edição da Agro Brasília, a gente está trazendo uma linha do tempo da evolução da biotecnologia em soja. A gente inicia apresentando para vocês como era a produção de soja há 20 anos atrás. Então a gente convida vocês a fazer uma análise de como era trabalhado a produção de soja 20 anos atrás. Quando se tinham variedades tardias, de 140 a 150 dias, trabalhava-se com um sistema de plantio convencional, o sistema de biotecnologia da soja não existia ainda, ainda era plantada soja convencional, estande de planta 550 mil, trabalhava-se muito com a semente de soja com hábito de crescimento determinado, tínhamos problemas seríssimos com mato competição, com plantas daninhas, então, picão preto, leiteiro, marmelada, entre outras ervas daninhas que ceifavam a produtividade da nossa soja. Tinha uma área plantada, segundo o AgroConsult, de 9 milhões e 700 mil hectares no Brasil. E a principal, a produtividade média de 26,3 sacas por hectare, segundo a Conab. Tá? E cada agricultor produtor de soja alimentava 33 brasileiros. Tá? Então esse era uma forma que a gente tinha de trabalhar 20 anos atrás, quando se usava uma grande quantidade de área e a gente não tinha uma grande produtividade, vamos dizer. Essa simulação que a gente tem, mostra para vocês aqui, junto a esses tubos, a gente mostra então uma quantidade de área e uma quantidade de terra, então com quantidade pouca de produtividade. Tá? Era necessário em 1990, 20 anos então, a cerca de 250 metros quadrados para se produzir um saco de soja, tá? E passando esse tempo, eu convido vocês a verificar atualmente como está sendo cultivado soja no Brasil. Então, trazendo para a atualidade de 2011, 2012, a gente já tem aí a forma de plantio reduzindo o espaçamento, pensando-se ali no Brasil. A gente tem uma redução de ciclo de soja para 120, 125 dias, comparativamente ao cultivo convencional. A gente já tem aí uma boa quantidade do país plantando a soja Roundup Ready, a soja com biotecnologia Roundup Ready. Tá? Trabalha-se com um estande de plantas de 200 a 300 mil plantas, dependendo da região do país. Trabalha-se também muito com a soja de hábito de crescimento indeterminado. Temos alguns problemas com ervas daninhas em algumas localidades do país. E aumentou-se de 9 milhões de hectares para 24 milhões de hectares plantados no Brasil, segundo o AgroConsult. E o principal, uma produtividade média nesses 20 anos, saindo de 26 sacos para 50 sacos por hectare. Então a gente teve aí uma melhor utilização do nosso solo. Tá? E cada agricultor produtor brasileiro hoje que alimentava 33 habitantes, hoje alimenta 38, certo? Analisando quanto à atividade de terra, a gente observa então que nesses 20 anos que se evoluiu a produtividade média da soja, a gente saiu então com uma melhor utilização da terra e uma maior produtividade, então a gente teve mais efetividade no uso do nosso solo, tá? Um dos benefícios também que se teve com a biotecnologia, além de se ter maior produtividade e melhor utilização do solo, foi também algumas características no que se refere ao âmbito ambiental. Tá? Você teve uma menor utilização de água, quando se fala em biotecnologia, menor exposição do nosso agricultor, do nosso operador ao produto químico. Tá? Você tem uma maior facilidade do manejo. E isso ao longo do tempo, então, traz a você observar que a gente olhou aqui, realmente a maior, melhor utilização do nosso solo e maior produtividade. Tá? Então, atualmente, eu queria te apresentar isso aqui e convido vocês a participarem aqui observarem uma projeção que a gente faz, o que a gente acha que vai ser para 2030. Vamos adiantar 20 anos aqui do que a gente acha que vai ser lá para frente. Tá? Então a gente acha que possivelmente uma utilização que a gente vai trabalhar no solo e o plantio vai ser o cruzado, para a gente ter uma melhor utilização da terra também. A gente vai ter uma redução do ciclo da soja, trabalhando-se, facilitando assim o sistema de cultivos. Você faz uma safra de verão com soja e trabalha com uma safra de milho safrinha ou sorgo, ou outra cultura que, né, porventura esteja utilizando.
óbito, crescimento continuará, a soja indeterminada. E a gente acredita também que não vai ter mais problemas com ervas daninhas. Quando você trabalha com um sistema integrado de controle de ervas daninhas, utilizando-se vários tipos de produtos, a gente chama isso de Roundup Ready Plus, onde você combina sistemas de controle de ervas, utilizando-se vários mecanismos de ação, vamos dizer assim, a gente consegue ter mais efetividade também no controle de ervas daninhas. Tá? E o principal que a gente acha que a biotecnologia vai trazer para a gente para 2030, produtividade, então maior produção de soja por hectare. A gente acredita que na média aí 100 sacos por hectare, uma projeção com tecnologia Roundup Ready e outras que estarão vindo aí, que a gente vai estar trazendo, em benefício da agricultura brasileira e benefício do agricultor, facilitando aí o cultivo da soja no Brasil, alimentando o mundo, alimentando o produtor brasileiro, consumindo menos óleo diesel, expondo esse agricultor a menos produtos, a menos defensivos agrícolas, vamos dizer assim, essa exposição, tendo mais efetividade no uso do nosso solo, da nossa terra, consumindo menos insumos advindos da natureza. Então, água, enfim, trabalhando melhor essa parte ambiental. Né? Então, a gente, graficamente, vamos dizer assim, mostrando para vocês, a gente tem, em uma quantidade menor de solo, a gente vai ter uma grande quantidade de soja produzida. Tá? Eu acho que é isso que a gente tem para contribuir aí para daqui 40 anos aí, quando a gente vai estar aí com seus 9 bilhões de habitantes no planeta Terra, contribuindo para poder alimentar esse pessoal. O que se refere à utilização então do uso da terra, a gente vai estar saindo de 20 anos atrás com 250 metros quadrados de produtividade de área para a gente estar produzindo um saco de soja. A gente vem aqui para 2030, nossa estimativa que seja com apenas 117 metros quadrados produzindo esse mesmo saco de soja. Então isso é isso que a gente acha que esse avanço da biotecnologia, da genética, vem trazer em benefício ao mundo, ao agricultor brasileiro, enfim.